Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que caiu a inflação em junho. A taxa de 0,26% é a menor inflação desde junho do ano passado. Você vai ouvir também que ações de prevenção a incêndios florestais estão sendo intensificadas pelo IBAMA com a chegada do período da seca. Estas e outras informações daqui a pouquinho, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até já!